Um, dois, três e... Já! Oi, gente! Hoje nós vamos jogar este joguinho aqui, que é um jogo da pizza, que eu não sei o nome. Mão da massa. Mas antes... 5 segundos pra deixar o like e se inscrever no canal. 5, 4, 3, 2, 1! Aê! Tem até o Luke pra atrapalhar. Porque vamos pegar aqui, ó, ele vai querer pegar. O Luke vai atrapalhar o Paulinho. Dormiu logo na hora. Ele vai ser o pegador de massas também, né? Bom, então é assim, a gente vai distribuir os pratos, um pra cada um. Distribui não, cada um pega o seu, ó. Pega o seu, Toquinho. Bechamel, Toquinho? Bechamel. Vai lá, mamãe, pega o seu. Não, Paulinho, vai lá, Paulinho. Fungi. E o seu, Flávio? Bolonhesa, eu gosto de bolonhesa. E o meu, carbonara. Então o jogo é assim, a gente conta de 1 até 3, aí no valendo, cada um escolhe um buraquinho desses aqui. Vamos supor, eu escolhi esse aqui. Aí a gente começa a enrolar o macarrão até chegar ao almôndega. Quando chegar ao almôndega, o primeiro que conseguir chegar ao almôndega vai ver a corzinha da almôndega, e a gente tem elas aqui. A melhor é essa aqui, ó, a verde. Quando tá lá no final do jogo, é a melhor, é a verde, porque você pode pegar ingrediente do outro e tacar tudo. Aí a gente vai ver o ingrediente que a gente tem que pegar e vai colocar aqui no prato. E aí quem conseguir completar o prato primeiro ganha. Só isso. Muito fácil, né, Toquinho? Fácil, né, Paulinho? Seria fácil se tirasse as almôndegas aqui, né? Então vamos começar. Então vamos. Pera aí, Toquinho. É assim mesmo que tem que fazer. Vai rolando. Aproveita pra treinar pra comer macarrão, né, Toquinho? O Toquinho que adora macarrão ou não? O Toquinho ainda não gosta de macarrão, né, Toquinho? Quem gosta é o Paulinho, né, Paulinho? Paulinho adora macarrão. Morreu mais passada. Um, dois, três e já! Pera, eu nem consegui botar o garfo! Meu Deus! A mamãe tá toda enrolada aqui, hein? A mamãe! Nossa! Ei, consegui! Parou todo mundo, consegui! Quase que eu consegui! O meu é o rosa. Mas é verde, Toquinho. Agora não vale nada, verde. Rosa. Rosa é o quê? Roube um ingrediente de um jogador ou devolva este ingrediente para o monte. Já que ninguém tem, você não pode roubar. Então você tem que devolver para o monte. Eu também não tenho. Então vamos de novo. É. Volta todo agora mundo para lá. Vamos embaralhar. Vai embaralhar assim. Ah, sim. O quê? Isso, pronto. Agora ninguém sabe onde tá as coisas. Aqui caiu o carro. Um, dois, três e... Já. Valendo! Ai, ele não tá indo, meu! O meu parou de ir! Não, aqui, o meu chegou aqui, eu já cheguei. Então vai, Toquinho! Aqui, o meu foi aqui. O do Toquinho chegou junto, do seu. Não, o meu já tava aqui, eu tava enrolando do nada aqui. Pera, o meu tava aqui o tempo todo e não tava vendo! Eu acho que você conseguiu junto com o Toquinho. Não, acho que eu fui primeiro. Não, o papai foi primeiro. Fiquei enrolando o maior tempão mesmo. Aí, a minha embolou. Então eu tirei uma almôndega normal. Vermelha. Escolha o ingrediente da mesa e coloque-o em seu prato. Então eu vou escolher uma linguiçinha. Aqui. Linguiçinha. Será que eu vou ganhar de novo? Vai. Estou invicto em todos os jogos. Papai, é o único que eu consegui alguma coisa. Isso até agora, né? Baralhou. Um, dois, três e... Já! Foi! A minha consegui! Eu também! A rosa! Eu também aqui a minha. Ficou não, você, mas você não grita! Eu gritei primeiro, depois o Toquinho gritou. Agora os dois fazem. Então, vai lá, o Toquinho é o rosa. É ruim. O rosa. Escolha o ingrediente da mesa e coloque em seu prato. Escolheu o alho. Agora vamos para a almôndega do Toquinho. O Toquinho é a almôndega. Rosa. Roube um ingrediente de um jogador ou devolva este ingrediente para o monte. Toquinho, você vai ter que pegar um ingrediente de um jogador. Pode escolher eu ou a mamãe. Toquinho, se eu fosse você, eu escolheria do papai. Mas eu falo que tem. Ele sempre ganha. Ele mas só que é por causa que no meu não tem o do papai. Não e no da mamãe tem o meu. Mas se você pegasse do papai, era só você pegar o dele e devolver pra lá. Eu podia jogar, mas agora pra já ele era. Não ter. Mas só que é pra você. Então vamos. Vamos lá, um, dois, três e... Já!
Ai, conseguiu fazer o Toquinho. Ela tá aqui, ela tá aqui, tá junto. Ué, tem, você tem, não é, nem é, ó. Tá embolada. Nem é, ó. Nem era aquela, viu? Toquinho tirou a rosa de novo. Cobre um ingrediente de um jogador ou devolva este ingrediente para o monte. Vai pegar o Toquinho pegou meu ingrediente e devolveu pra lá. Um, dois, três e... Já! Peguei também. Mas ficou aqui. A do papai veio primeiro. Vai lá, Flávia. Essa dourada. Não, amarela. Amarela. Troque de prato e ingrediente com o adversário. Toquinho. Toquinho, porque só o Toquinho tem prato até agora. Toquinho. Só o Toquinho tem prato e ingrediente. O Toquinho fica com esse prato e eu fico com o dele. Trocou. Um, dois, três e... Já! Toquinho conseguiu. A verde. Rápido, hein? Pegue o prato de alguém e despeje todos os ingredientes de volta. Ele vai pegar o meu, porque é o meu único que tem ingrediente. Não é pegar, é botar tudo aqui. É despejar isso. Embaralha, embaralha, embaralha. Aí o Luke continua dormindo, hein? Pensei que ele ia acordar e ia atrapalhar a gente. Tá atrapalhando pra fora. Tá? Três e foi. A minha mão tá na frente. Foi normal. Põe o ingrediente da mesa e coloque-o em seu prato. Você pegar o ingrediente e colocar no seu prato. O que é isso? Plantas são encontradas no gigante Luke. Dois, três e foi! Eu também. Foi ao mesmo tempo. Vou lá, Paulinho, pega o ingrediente. Pegou qual? Manteiga. Mamãe vai pegar o? Ovo. Paulinho tá ganhando, hein? Paulinho tá com dois ingredientes, hein? Um, dois, três e... Pera, tem que rodar. Rodadinha. Um, dois, três e já! Nossa, eu tô aqui, rapidão. Essa daqui é amarela. A amarela é troque de prato e ingrediente com o adversário. Paulinho vai ter que trocar com alguém, hein? Trocou com a mamãe, que a mamãe é que tem mais ingrediente. Ela tem menos. Menos? Menos. Não, ela tem um ingrediente. Eu e o Toquinho não temos nenhum. Não, Toquinho tem três, olha lá. Não, ele tá botando agora, ele tá sem nenhum. Espertinho, hein, Toquinho? Rodou? Um, dois, três e já! Aê! Vamos virar aí primeiro. Ih, embolou. Fui eu. Tô aqui. A minha trouxe aqui um monte. Trouxe três. Ah, Flávio! Então fui eu. Eu já coloquei a minha aqui. A minha tava aqui, como o papai falou. Se não for o papai, sou eu. Aqui, foi três. Ah, então essa rodada não valeu, aqui, não. Vem aqui, ó. Desembola, meu filho. Ah, mas foi o papai, sim, ó. Foi a normal. Foi o papai. Normal. Escolha o ingrediente da mesa e coloque em seu prato. Eu vou escolher a linguiça. Não, a linguiça eu tô aqui, trocou comigo. Eu vou escolher então o leite. Por que a linguiça eu troquei contigo? Você trocou de prato comigo, lembra? Na outra rodada? Um, dois, três e... Já foi! Foi! Não, mamãe. Dourada! Não, pera. O Toquinho também foi aqui, ó. Não foi nada! Não foi! Mas foi a mamãe primeiro. Ainda ganhei dourada, ó. Dourada, vamos ver o que a dourada é. Dobre o efeito da almôndega que tiver. Aqui tá junto é a amarela. Amarela, o que a amarela faz? Vamos ver aqui, Toquinho. O que a amarela faz, Toquinho? Troque de prato e... E ingrediente com um adversário. Troque de prato e ingredientes com um adversário. Você vai ter que trocar duas vezes, porque dobrou o efeito. Não tem como trocar duas vezes. Ah, então eu troco um. Então eu troco com o Paulinho. Aí você dá esse pra alguém. Depois eu troco com o Paulinho de volta. Trocou duas vezes. Minha mamãe continua com dois ingredientes, minha mãe tá ganhando. Rodou. Dois, três. Não, não tem isso aqui não. Dois, três e foi!
aqui, ó. É normal. É normal aqui, ó. Ah, o Toquinho pegou. Tava vindo pra mim. Ah, não. Então vamos de novo. Tá muito bom. Dois, três e foi. Vermelho. Tava desembolado. É, a vermelha escolhe o ingrediente. Falei qual. Ó, tentei desembolar um pouco. Dois, três e já. Caraca, não. Desisto. Já era. Eu consegui a rosa. Rouba o ingrediente de um jogador ou devolva este ingrediente. Porque eu não tenho nenhum que você precisa. Então, ó, o papai não tem, a mamãe tem. A mamãe não tem nenhum que você precisa. Você vai roubar de quem, Toquinho? Então, Toquinho escolhe de quem ele vai pegar e vai jogar aí na mesa de novo. Papai não tem nada. Eu só tenho leite. A estratégia é de pegar de quem tem mais. Mas, Toquinho, você sabe que a mamãe tem o que você precisa, né? Fala. Não tem. Eu pensava que ela tinha um arma. Quem pegou? Pegou! Vamos pegar pra deixar o Luke desacordado. Não é pegar o prato, né? É só um ingrediente. Jogar lá. O Luke vai acordar. Só quem jogou a manteiga aqui. Dois, três e... Já. Foi! Caramba, a minha tá aqui. Só que tem um monte de fio aqui. Aí, já era. Mamãe ou Toquinho? Eu peguei uma dourada. Mamãe, mamãe. Foi. Vermelha. Então a mamãe escolhe Paulinho um ingrediente. Paulinho escolheu pra mim, ó. Escolheu queijo. Qual? Queijo? É. Ih, só faltam dois ingredientes pra mamãe ganhar, hein, Toquinho. Cogumelos crescem no look. O look não tá nem aí, tá com tanto sono. Vamos lá. Garfo em cima, garfo no alto. Dois, três e já. Foi. Gira mais rapidão. Chegou aqui. Ah, vermelho? Normal, é. Escolha o ingrediente e coloque no prato. Com cuidado, velho. Balançou. Bota aqui. Roda. Dois, três e já. Foi. Minha mão tá até doendo. Rosa. Roube ou devolvo para mim? Você pegou da mamãe. Um, dois, três e já! Foi, eu. Vermelhinha pulou, viu? Foi quase ao mesmo tempo, papai, quase. Escolha o ingrediente do seu prato. Vou escolher o queijo. Três e... Já! Verde é derramar. O verde é pegue o prato de alguém e despeje todos os ingredientes de volta. Ah, meu Deus. Dois, três e já. Meu Deus, o meu não vai. Eu vou adorar. Vermelho, eu vou ter que pegar dois ingredientes. Já ganhei. E Paulinho. Paulinho é o grande vencedor. É, Paulinho é o grande vencedor. Não. Então vamos fazer uma pizza carbonara. Não, macarronada. É macarronada, porque a gente tá falando pizza desde o início, né? Não, macarronada, não sei. Não, a gente tá falando pizza desde o início. Já que o Paulinho não vai fazer a volta da vitória com o Luke, eu ia fazer com o Luke, só que o Luke tá dormindo. Ia ser maldade, né, acordar ele. Ele já então... tá acordando já. Tá acabou de abrir o olho, fechou. Mas ele quer dormir, Tati. Não, vamos deixar ele dormir. Ai, tá acordado. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente se vê no próximo. Até lá, tchau. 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 Viu, Luca, quando?